Hoje no meu canal eu vou fazer um comedouro para pássaro feito de coco. Para isso a gente vai estar cortando. Eu estou mostrando o desenho da morsa porque é necessário você colocar na morsa para serrar, tá? Não vai serrar do jeito que eu fiz aqui não. Depois de serrado, você vai tirar toda a parte do coco que está estragado dentro, que esse aí deixei muito tempo guardado. E aí você vai estar fazendo a marcação para os furos, onde vai as cordinhas. Agora nós vamos estar fazendo 3 furos com a furadeira, onde eu fiz aquelas marcações, tá? Com muito cuidado para não se machucar. Se você preferir, você pode pôr também na morsa, prender para ficar bem firme, tá? Lembre-se quando vocês usarem a furadeira, se segurar firme o coco, viu? Porque senão ele gira e vai longe, o negócio é capaz de se machucar. Agora eu vou estar colocando nos furos as cordinhas, né? Para estar fazendo a amarração certinha. Tentando colocar bem assim centralizado, tá? Importantíssimo.